Aí você ligado no Show do Esporte e no Sai da Linaf. Mais uma vez aqui, estamos presentes aqui na cidade de Itariri, onde vamos dar o pontapé inicial para começar esse terceiro Campeonato Paulista Feminino 2013, que mais uma vez, na parceria entre Sul América Prisação e Linaf, vamos começar mais esse grande campeonato aqui que você vai acompanhar tudo através da TV Litoral e do site da Linaf. Hoje nós temos aqui o pessoal de Itariri, feminino, contra o pessoal de Itaim. As duas prefeituras se enfrentam mais uma vez, mas o importante é a junção, é essa participação que nós temos aqui em mostrar o futebol feminino, que já foi, né, o sexo frágil. Hoje não é mais o sexo frágil. Parabéns a todas as mulheres, a todas as participantes hoje aqui, né, na questão do Vale, dessas duas cidades aqui, de Itaim e de Itariri. E parabéns também para todas as cidades que participam desse excelente campeonato mais uma vez, proporcionando aqui essa junção e essa união do futebol com a arte de você poder fazer um grande esporte. Então, olha, hoje é o pontapé inicial, tanto aqui em Itariri como lá na região de Campinas, lá na região de Bauru, a região do Vale do Ribeira, né, do Vale do Paraíba, aqui é o Vale do Ribeira, do Vale do Paraíba. Então, nós estamos aqui em Itariri para ter o prazer de fazer mais uma vez aqui, junto com a Linaf, essa grande parceria entre TV Litoral e Linaf, para mostrar a vocês os grandes momentos e os melhores momentos entre essa partida entre Prefeitura Municipal de Itariri e Prefeitura Municipal de Itaim no Campeonato Paulista Feminino 2013. Aí para você conhecer um pouquinho mais do que nós estamos esperando sobre esse jogo aqui. Mas antes disso eu vou falar assim, olha, fora as duas grandes equipes aqui, Itariri e Itaim, nesse grupo também tenho a equipe de Minacatu e a equipe de Juquiá, completando aqui a chave da Litoral Cap 2. E eu estou aqui com o professor João. Professor João, mais uma vez aqui presente para esse grande espetáculo, esse grande campeonato proporcionado para a Linaf. Expectativa grande, né, de um novo campeonato aí. E as meninas, como estão, João? Boa tarde a todos. Nos preparamos, é um trabalho em renovação, né? Na realidade é uma equipe remodelada, né? Uma equipe nova, mas que com muita capacidade, com muita qualidade, bem preparada, esperamos fazer um bom jogo hoje aqui. A prefeitura em si de Itaim também participando com vocês, sempre presente, dando essa força para o futebol feminino, né? Exatamente, através do nosso diretor de esportes, Fabinho, uma pessoa competente, uma pessoa muito dedicada, que gosta do que faz, juntamente com o nosso prefeito, Marco Aurélio, nos dá esse apoio para que a gente seja aqui presente mais uma vez participando dessa competição. Isso, João, obrigado, boa sorte para vocês, tá certo? E antes de mais nada, eu quero deixar aqui um grande abraço também, como o João falou, para o grande Marco Aurélio, prefeito de Itaim, e para o Fabinho, nosso grande amigo aqui, que está sempre dando uma força para o esporte, e você vai acompanhar aqui, daqui a pouco, os grandes momentos aqui dessa partida entre Itariri e Itaim, aqui na terceiro Campeonato Paulista Feminino da Linaf. Para você ligadinho aqui, eu tô com uma pessoa aqui que a gente sempre conversa com ele, nosso grande amigo Coloral aqui, o técnico da equipe de Itariri. Coloral, mais uma vez aí a gente quer agradecer a vocês por vocês terem essa força e amar o esporte também nessa parte da feminina aqui, que você sabe que é uma parte que cada vez mais cresce no cenário do futebol, né, Coloral? Com certeza, a gente deu de mão agradece, fica feliz aí, né, que da Linaf tá na nossa cidade mais uma vez, mais um ano, e a gente tá aí, tá bem preparado. Acabamos de fazer mais duas novas contratações aí, que veio da cidade de Peruíbe, né? E a gente veio esse ano, viemos para brigar, para ganhar. Aí tudo vai depender, mas a gente veio para focar, para tentar ganhar o campeonato.
E o Vale cada vez mais se fortificando na questão do feminino? Com certeza, né? Eu tô sabendo aí por cima que tem bastante time bom aí no Vale. O Fábio montou um time bom em Cajati, próprio Juquiá, Miracatu, não tem mais time bobo, né? Todos os times aí hoje em dia, tá, os professores aí do Vale também, estão tudo igualando para fazer um campeonato de um nível muito bom. É isso que eu colaboro. Obrigado, boa sorte para você, para as meninas de Tareri. E aí a gente está só começando esse terceiro campeonato paulista feminino 2013 aqui, nessa parceria entre Sul América Capitalização e a Linaf. E também quero agradecer aqui de antemão a prefeita, né? A prefeita da cidade de Tareri, a Rejane, e a diretora de esporte, a Rosa Ângela. A Rosa Ângela, tá? Muito obrigado pela sua grande força ao futebol de Tareri e ao futebol feminino, assim, em particular, aqui desse terceiro campeonato paulista feminino da Linaf. Tá aí para você conferir as escalações dessas duas grandes equipes que estão participando aqui desse torneio que está iniciando hoje entre Itariri e Itaém. O time do técnico Colorau vai de Marilda, Vanessa e Fernanda, Kathleen, Keila e Tainá, Stephanie, Denise e na frente Letícia e Franciele. Já o time de Itaém, para você conferir, do técnico João, entra em campo com Camila, Bruna e Mariana, Teté, Karine e Valéria, Sassá e Nayara, e na frente Josi, Gese e a grande Fran no ataque.
aí para você que acompanhou os melhores momentos dessa partidaça aí no terceiro Campeonato Paulista Feminino da Linaf. Você acompanhou a partida entre Itariri e Itaim, ficou 0-0. Um grande destaque para as duas goleiras aí das duas equipes, a Camila e a Marilda, fizeram grandes defesas, você acompanhou, né? Dando o início a esse nobre campeonato da Linaf, mais uma vez aí uma grande organização da Linaf, junto com a parceria da liderança capitalização. E aí você, no mesmo grupo, nós tivemos uma outra partida, foi muito boa a partida. Nós tivemos aí a vitória da Prefeitura Municipal de Miracatu contra a Juquiá por 2-1, fechando o grupo 2. E no grupo 1, também no terceiro Campeonato Paulista Feminino, tivemos a vitória do Guarujá, ganhando por 3-1 de São Vicente, Atlético Clube. E na segunda partida, tivemos lá o time de Cubatão, o Vera Cruz, empatando em 1-1 contra o Santos, lá na o gol de placa que representa o Santos. E você, que vai acompanhar cada vez mais aí esse Campeonato Feminino, também vai estar ligadinho nos nossos próximos programas, que a partir de agora eu vou fazer um convite para você. Nesse próximo domingo, agora marca aí no seu caderninho, no próximo domingo, no dia 8 de setembro, depois do feriado da pátria, você vai ter aí um compromisso já com a gente. Você vai até o campo do Bexir, aqui na nossa cidade no Interuíbe, você vai lá no campo do Bexir, do vereador João Bexir, lá na Rua da Feira, que você conhece, nosso estádio municipal, e você vai ver a estreia do time de Peruíbe na Copa Integração Vale do Ribeira, também da Linaf. Então é a estreia de Peruíbe no campeonato masculino agora. Peruíbe vai estar lá com o Derac, o grande time do Derac, que foi o campeão do ano passado, vai representar Peruíbe nessa Copa Integração Vale do Ribeira e vai jogar e vai ter um grande jogo contra Itariri. Então você está convidado no próximo domingo, agora dia 8 de setembro, às 16 horas, no estádio João Bexir, a partida de estreia de Peruíbe contra a equipe de Itariri na Copa Integração Vale do Ribeira. Tá aí o nosso convite para você que está acompanhando sempre a Linaf. Agora com o feminino e o masculino. O nosso compromisso é agora com você, para levar todas as emoções do grande futebol que a Linaf proporciona aos nossos atletas. Então é isso aí. Então essa parceria entre TV Litoral e Linaf só tem a ganhar você que está nos acompanhando. Muito obrigado e até o próximo programa, se Deus quiser. What you say?